Vamos começar do zero? O senhor declara. Peraí, você não tá aqui para me interrogar. Você viu? Só colocando. Deixa ele ser analfabeto? Isso foi em 86. O analfabeto. Batendo papo com um cara do mercado, agora eles querem ver essas mulheres e esses homens se beijarem. Eles vão direto pro inferno. E eu saí dali chocado. Eu falei, meu Deus, será que pra onde vai isso? Favorável à tortura, tu sabe disso. E o povo é favorável a isso também. Vamos fuzilar a petralhada aqui do Acre! E fazendo um trabalho que o regime militar não fez. Matamos 30 mil. Ele prega o ódio! Ele prega o ódio! Far-right candidate Jair Bolsonaro. Jair Bolsonaro. E Jair Bolsonaro está eleito presidente da República. Agradecemos em nome de Jesus, o Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. A chance desse governo dar certo é zero. E aqui nós não aceitaremos como se nada tivesse acontecendo. Vamos exercer o nosso direito democrático. Se glorie diante dele. É por isso que Deus te escolheu. O que vem por aí é um massacre em cima de trabalhadores. O Bolsonaro se elegeu presidente do Brasil, não imperador do Brasil. Bandido bom é bandido morto. Levantou a arma porque está em confronto. Está em confronto, está em combate. Está em combate, é inimigo de guerra. É inimigo, tem que ser eliminado. Você vai vendo a imagem do Rio de Janeiro. Teve uma menina que tomou um tiro na cara. Nós, com toda certeza, teremos uma posição que pode contrariar muita gente. Portanto, o inverno vai terminar com cara da estação. Dia mais frio do ano ontem, é? Ontem, com o tempo fechado. Porque uma grande nevasca atingiu a costa leste do Rio de Janeiro. Olha, a sensação térmica é de 10 graus negativos. O desmatamento na Amazônia não volta mais a ser o que era, segundo os cientistas. Quase 8 mil quilômetros de florestas sumiram do mapa. E hoje a seca mais severa dos últimos 100 anos. Parabéns ao presidente eleito democraticamente nas urnas por milhões de brasileiros. Ha, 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 ha.